Eu se jogo e deixo meu corpo mole. Ele vai dar o tranco assim, ó. Você continua com a cabeça baixa, com o olho fechado. Normal. Vai, de uma vez. Foi, vai de boa, vai. Aí, ó, já era. Pronto. E aí, meu querido? Não puxou a camisa não, né? Nossa. Cuidado na mão. Aí o braço não dá. Presta atenção, doido. Eu acho que... Vai pra ver se dá um. É um. Dois. É um. Ei. Vamos lá. Foi. Foi. Oi, garoto, aí. Já é, Elvis.